gravando, tá gravando, tô de volta, Gilson Beck. Fala galera, bom dia galera, tudo bem com vocês? Gilson não fez uns vídeos aí, já tem uma semaninha, duas semaninhas. É porque nós estava aqui arrumando as coisas, teve dois podcasts durante a semana e meu editor, na verdade, tava viajando. Alô Jota, coloca sua logo aqui, ó. Precisar de editar vídeo melhor do Goiás, Jota Digital. Galera, muito obrigado a todo mundo aí. Se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho de notificação, vamos pra cima. O negócio tá indo bem pra caramba. Muito obrigado a todo mundo que vem acompanhando o meu trabalho aí na internet, graças a Deus. Tamo indo muito bem, né? Feedback legal e com conteúdo bacana, beleza? Galera, é o seguinte, hoje, sábado, hoje eu quero fazer um vídeo diferente. Meu nicho, todo mundo sabe que é caminhão. Sou caminhoneiro. E a maioria, acho que 90% que me segue é caminhão. Mas tem muita gente pedindo, ah, mostra as coisas do Canadá, mostra outras coisas, aproveita. A internet tá aí, é grátis, você não tem compromisso não, só de caminhão. Beleza, eu concordo, eu não tenho compromisso só com caminhão, mas é o que eu sei falar um pouco de caminhão, entendeu? Mas ok, vocês pediram, a gente obedece. Então hoje eu vou estar fazendo um vídeo diferente, um vídeo de lazer, pra vocês verem também que aqui não é só trabalho. Um vídeo onde que eu vou estar mostrando uma galera aí que é amigos meus aí das trilhas. Eu não vou fazer vídeo de trilha, só hoje que eu vou passear. Eu quero aprender, eu quero mostrar pra vocês um pouco as motos da galera, só pra gente fazer uma diferença com o Brasil aí em questão de valores e o carro com a molecada que anda. Os meninos aqui, tudo menino novo, vou mostrar pra vocês as caminhonetonas que eles andam e tal. Por que que você vai fazer isso, Gilson? Ah, legal saber também que aqui também tem oportunidade, que a galera não tinha um carro bacana lá no Brasil e teve a oportunidade de ter um carro, tem uns carros bacana aqui, né? Isso não é pra se amostrar, como se diz, né? Nada disso, é pra falar assim, ó, cara, o país trabalha muito, muitas horas, cansa muito, mas também é país de realizações, beleza? Canadá, país de realizações. Se o cara for trabalhador aqui, correria, ele vai ter as coisas sim, bens materiais, beleza? É isso que eu tenho pra falar, porque a gente também não vai ficar mostrando só trabalho, canseira, dor de cabeça, documento, legalizar e tudo. É claro que tem hora que tem que estar uma respirada, tira um tempo, acorda cedo, isso é necessário, um lazer, né? É necessário, é importante para refrescar sua cabeça. Eu mesmo, a hora que eu sinto mais descanso na minha vida é na hora que eu tô fazendo uma trilha. E é isso, não tá um dia muito adequado, assim, não tá 100% assim, um tempo bacana, tá fazendo 11 graus, mas a gente faz trilha, esquenta rapidinho, mas como eu tô muito vontade de andar, muita vontade, a gente vai lá com a galera hoje. Então daqui a pouco eu vou estar ali, vamos encontrar com os meninos ali, eu vou falar com cada um rapidinho, falar a profissão de cada um, o que que você faz e tal, pra vocês entenderem e mostrar um pouquinho a rodovia, onde que vai pra trilha lá, pra vocês tá conhecendo mais aqui uma parte aqui do nosso Canadá querido, lindo e maravilhoso. Beleza? Chama, fala comigo, bebê, se inscreve no canal, deixa seu like. Daqui a pouco eu tô de volta lá com a galera dos trilheiros aqui, Trilheiros of the North, beleza? Alô, Aurélio. Ah, galera, se inscreve no canal de trilhas aqui, tem um canal aqui do meu amigo Aureliano, Aurélio no Canadá, também tem trilhas no Canadá, beleza? Com Deus, até daqui a pouco. 2000 anos depois. E aí, galera, beleza? Galera, igual eu tinha falado agora há pouco pra vocês aqui, já tô com os meninos aqui, vou estar mostrando um pouquinho aqui do meu ciclo de amizade, da galera aqui, que a gente se diverte um pouquinho aqui, que igual eu falei pra vocês agora há pouco, a gente não é só trabalho aqui, porque é o que eu falei, a vida não pode ser só isso, não tem lógica, as contas não fecham, né? Então eu vou estar mostrando um pouquinho aqui da galera, vou falar um pouquinho da profissão deles, vou mostrar um pouquinho dos carros deles aqui. A gente já tá aqui parado aqui no pátio do shopping para ir fazer trilha. Beleza? Então deixa eu começar aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Então é isso aí, galera. Galera, então esse aqui é um pouco dos meus amigos aqui, que a gente sempre tá junto aqui nas trilhas aqui. Vou começar apresentando aqui. Esse aqui é o Maurício. Fala, Maurício. Bom dia, meu amigo. Como é que você tá? Bom dia, tudo bem? E vocês? Ah, tá bom, Maurício. Maurício, de onde você é?
É Costa Rica. Costa Rica. É. Quantos habitantes tem a Costa Rica, Maurício? Um monte. Galera, esse camarada aqui é um amigão mesmo, entendeu? A gente se tornou amigo aí através das trilhas. Você trabalha aqui com o que, Maurício? A carpintaria. Carpintaria. O Maurício é carpinteiro, galera. Ele é bom pra caramba, bom de trabalho, mas de moto é fraco, ruim. É o único que eu dou conta de dar taca na trilha, esse homem aqui, viu? E onde você aprendeu a falar português, Maurício? Ah, com um monte de brasileiros aí. Galera, então tá, esse aqui é o Maurício, daqui a pouco eu vou estar filmando ele lá na trilha, só um pouquinho, porque meu canal não é de trilha, mas hoje eu tô mostrando um dia de diversão, um dia diferente, um dia de lazer aqui. Voltamos depois do inverno, eu que sou um piloto arrojado, aqui todo mundo tem medo quando eu chego, eles ficam assustados, mas o pau vai queimar hoje. Não parece não, viu? Você não se apruma não, viu, João? Beleza? Então vamos lá. Galera, esse aqui é o cara. É o cara que arruma as motos, é o cara que incentiva, é o cara que salva todo mundo nas pendegas. Vocês não têm noção não, tanto que esse caboclo aqui é um caboclo bom, serve as pessoas, brasileiro bom. O povo fica aí falando de nós, brasileiro, né? Falando tão bem de mim, daqui a pouco até eu vou acreditar, ué. A intuição é essa, entendeu? Eu tô precisando dar um grau na moto ali que tá sem freio, entendeu? Vou fazer uma média. Galera, então esse aqui é o Thiagão. E aí, Thiago, como é que você tá? Bom? Bom demais, graças a Deus. Melhor agora, né? Top demais, cara. Ô, galera, o Thiago, ele também... Você trabalha com o quê aqui, Thiago? Carpintaria também. Thiago também é carpinteiro. Você é da onde do Brasil, Thiago? Lá de Minas Gerais. Minas Gerais, né? Aqui tem pouco mineiro, né, Thiago? Ih, o que mais tem aqui é mineiro. Galera, o Thiago também, além da carpintaria, ele também é mecânico das motos nossas aqui de cross, aqui nos tempos vagos. Quando ele tem tempo, né? Nos finais de semana, o Thiago... Thiago, você tem um canal, não tem, no YouTube? Tem um canal, cara, mas tá praticamente parado, falta de tempo. Mas você tá mais no Instagram, né? Hã? Você tá no Instagram, não tá? Tem Instagram também, mas eu quase não tô postando nada não tem tempo não, ué. Mas beleza, mas se quiser ir lá procurar lá, porque vamos procurar. Isso, é o canal no YouTube lá, é tudo sobre as importadas. A ideia era compartilhar lá algumas ideias de mecânicas que a gente vai aprendendo. Uhum. E outras, né, curiosidades sobre as importadas. A ideia era compartilhar isso com o pessoal lá do Brasil. Mas infelizmente o canal tá bem parado, tá bem devagar. Mas no futuro, aí tendo tempo, nós vamos continuar postando mais coisas lá e compartilhando com a galera. Top demais, galera. Então é lá, tudo sobre importada. Vai lá, dá uma força pro Thiago lá, segue ele lá, então, se inscreve no canal, beleza? Thiago, você gosta aqui do Canadá? Só uma perguntinha assim, sim. Demais da conta. Você gosta, não gosta? Tem como não gostar, não. Se nós estamos morando aqui é porque a gente adora isso aqui. Top, top. E não esquece o Brasil, mas também não tem como falar que não gosta aqui, não, que aqui é muito bom. Show. Obrigado, Thiagão. Vou daqui a pouco contar mais junto. Vou mostrar as motocas ali, os carros dos meninos. Bom dia, bom dia. Esse aqui é o Aleph. E aí, Aleph? Beleza, Aleph? Bom demais da conta. Galera, esse aqui eu acho que é o mais novo da turma, é o Aleph? É, não é? De que? De idade? De idade, ele é o mais novo. Você tem quantos anos, Aleph? 24 anos. 24 não, anos. Tem, ah, tem o Ian, Guilherme, o Ian, né? É mais novo. Guilherme também. É, bom, eu só falei da idade porque ele é um menino novo, já veio pra cá novo, né? Você é da onde, Aleph? Fala pra galera aí. Pocrânia, Minas Gerais. Hã? Pocrânia, Minas Gerais. Pocrânia. Põe aí no Google aí, galera. Faz o search vai aí, achar, entendeu? Não, vai achar não. Aleph, já tem quanto tempo você tá no Canadá? 5 anos. 5 anos. Então você tá com 24 anos. Você chegou aqui moleque, velho. Cheguei com 19. 19 anos, né? Pensa em embora, Aleph, pro Brasil? Não, eu tenho vontade de ir lá só passear mesmo. É? Você trabalha com o que aqui, Aleph? Qual que é a sua profissão? Tape. Tape. O povo no Brasil entendeu o que, que o tape seria, o que no Brasil? Hoje já tem tape lá no Brasil, né? Na cidade grande de São Paulo, Rio de Janeiro, cidades maiores já tem, já estamos usando tape, drywall, mas é estilo uma massa corrida lá, que eles usam mais no interior lá. Uma massa corrida. O detalhe do Aleph, galera, a esposa dele tá ali, ó, dentro da caminhonete, não vou filmar ela, que ela não deixou direitos autorais, mas vocês trabalham junto, né? Você e sua esposa, né? É, o casal unido aí, trabalhando, agarrado, né? Vocês gostam daqui, sua esposa gosta daqui, não gosta? Eu não tenho vontade de voltar pra morar no Brasil, não. Eu mesmo, só passear, a família tá lá, né? A mãe ficou, o pai, e a gente vai só pra passear mesmo, visitar e... Pra morar lá. Não, beleza. Por enquanto não, né? Talvez mais pra frente, mais velho. A vida muda, os planos mudam, né? A gente não sabe, mas por enquanto é Canadá o foco, né? E você tá feliz aqui, né? Demais da conta. Demais, né? Daqui a pouco eu vou mostrar o carro do Aleph. Posso? Deixa eu mostrar? É igual eu falei, a gente vai mostrar, galera. Não é pra esnobar, falar que ninguém é melhor, não. É só pra dizer assim que realmente o país dá oportunidade, as pessoas realizam sonhos, né, Aleph? O seu carro mesmo, por exemplo, eu tô aqui do lado dele vendo, é um carro que no Brasil, pô, um carro desse hoje seu custa
400 mil no Brasil, pô. Eu não faço nem ideia quanto é. É, 400 mil reais. E tipo assim, cara, por que a gente tá falando isso? Porque é bom mostrar também o lado positivo daqui do país. Que a pessoa vai, trabalha, rala muito, rala, mas consegue realizar seus objetivos, seus sonhos, né, Alf? O caboclo que tiver vontade de fazer, corre atrás daquilo, consegue. Não pode ter preguiça, não pode fazer corpo mole, né? É. O país das oportunidades. É verdade. Ó, Alf, obrigado, seu irmãozinho. Sim. Daqui a pouco eu vou estar mostrando o Alf lá, andando um pouquinho de moto lá. Vocês verem, ele é bom de moto, ele é um menino esforçado. Mostrando obrigado. As roiadas lá. É, as roiadas que é bom. Galera, ele chegou aqui, ele tá meio. Ele escondeu, ele viu a câmera, ele fingiu que tá mexendo na moto, mas ele não vai escapar, não. Você entendeu? Galera. E aí, Ed Carlos, bem-vindo, beleza? Muito tempo que nós não se vê. Nossa senhora, que mão pesada, você tá doido. Galera, se apresenta aí, Ed Carlos. Eu nem falei pra quem ia filmar, mas tá nem aí. Depois nós corta, se você não gostar. Isso aí que eu falo. Meu nome é Ed Carlos, eu sou aqui, faço parte do Trilheiros of the North, de Canadá, e sou do Mato Grosso, Brasil. Ah, essa é do Mato Grosso, é verdade. O Ed Carlos é aqui. Então aqui tem dois mineiros, um Costa Rica, eu goiano e o Ed Carlos Mato Grosso, né? Isso. Você é de qual cidade mesmo, Ed Carlos? Tangará da Serra. Tangará da Serra, já deixou de motocross. Você conhece lá, você já demais. Foi. Tangará, Barra do Buga. Alô, Mato Grosso, tem muito seguidor do Mato Grosso. É nóis. Um abraço aí pra vocês aí. Ô, Ed Carlos, qual que é a sua profissão aqui no Canadá? É tipo carpinteiro, né? Eu instalo piso de madeira. Na instalação de piso de madeira. É um carpinteiro, basicamente. Você gosta do Canadá, do que você faz, sua profissão? Gosto. Você é satisfeito com o que você faz? Estou satisfeito, muito satisfeito. É, bacana, né? Você já tem quanto tempo já? 7 anos aqui. 7 anos? 7 anos no Canadá. 7 anos, já. É, eu também tenho 7 anos. Eu faço 8 agora, em setembro. É isso aí. Então então é isso aí, galera. De Carlos é um menino bom aqui, é sempre um cara dos esportes aqui, sempre tá jogando as bolas dele. É um cara que desenrolou na moto aí muito rápido. Você tem quanto tempo de moto por aí? 2 anos, né? 2 anos. Comecei em 2021, em março de 2021. Caralho, ele ficou muito bom de moto, março, galera. 23, você ficou em que lugar no ano passado, lá naquele segundo treino? Lugar. Ele foi na competição aí, galera, aqui no Hard Enduro. Hard, bicho, é hard mesmo, é hard. Ele ficou em segundo lugar aí, tinha mais de 100, tinha nessa categoria? Tinha, novas tinha mais de 100. O cara ficou muito bom de moto, muito top. Galera, é isso aí então, esse aqui é o Ed Carlos, vou estar aqui mostrando agora um pouquinho dos carros aqui da galera, só pra vocês entenderem que aqui também não é só trabalho, que as pessoas realizam o sonho, né, Ed Carlos? Trabalha duro, mas compra seus carrinhos, suas motos aqui no Brasil. Pra mim mesmo, condição, eu nunca tive condição de comprar uma moto que eu tenho aqui lá no Brasil. Pra nós, dificilmente no Brasil, mas aqui, graças a Deus, a gente consegue trabalhar duro e também fazer o nosso lazerzinho aí, que é andar de moto e tudo mais. Que é importante, né? Pra alma, né? Tem que ter. Senão não vai. Obrigado. Galera, então é o seguinte, deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui um pouquinho aqui. O carro da galera aí, dos brasileiros aqui. Pra vocês entenderem, ó. Por exemplo, aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, essa caminhonete aqui é do Alf. O Alf é o menino do tape lá de Pocã, eu acho que eu falei o nome errado. Então o Alf, veio ele, a esposa dele, e essa caminhonete dele comprou agora esse ano, caminhonete zero, entendeu? O cara, todo mundo aqui tem seus carros bons. Por que que eu tô falando que tem um carro bom? Porque que o povo quer sair do Brasil? Quer sair do Brasil para melhorar a vida, realizar os sonhos, dar uma qualidade de vida pros filhos, ter um carro bacana. Um carro desse aqui no Brasil vai custar quanto? Se eu tiver errado, quem conhece de carro aí, deixa eu saber. Eu calculo que acima de uns 300 mil, uma caminhonete dessa, 2023, essa aqui é a Laredo, da, acho que é Ford, né? Laredo 150. Eu não entendo muito não, mas já sei que é bonito. Aí continuando aqui o Alfa, ó, por que o cara comprou? O cara comprou duas motos, top. Galera que entende de moto, quanto vocês acham que custa uma moto dessa nova aí hoje? Eu, pra mim, é 75 mil reais, 80 mil reais, eu penso, né? Vou falar pra vocês quanto que é que eles pagam nessas motos aqui. Essas motos, na verdade, ninguém compra moto aqui à vista. Tem um ou outro, mas sempre a galera compra as motos à prestação. Por exemplo, você compra uma moto zero dessa no Brasil, aquela custa 12, 13 mil, você vai pagar aí 200 por mês, 250, sei lá. Entendeu? Mais ou menos 250, 300 por mês. Né? Um dia de trabalho do cara aí, ele compra e realiza um sonho aí de andar num motão top desse aqui, ó. Partida elétrica, as motos tudo zero. Entendeu? Então, assim, muito bacana. Questão de realizar sonho, de tudo, né? Você tem as coisas, ó. Isso aqui é a caminhonete do Ed Carlos, ó, GMC. Essa caminhonete já é a diesel, entendeu? Já é a caminhonete novinha.
Ó, os meninos, tá tudo de reunido. Nós somos aí, eu acho que uns 30, 35 brasileiros que andam de moto. Aqui. Passar aqui pra vocês verem. Então aqui tá os carros. Caminhonete zero, a mais velhinha que é a minha. Aí tem aqui do Maurício, o F-150. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a moto aqui do Maurício aqui. Ele comprou pra menina dele, a Ashley tá ali dentro. Ó, essa moto aí é brasileira, tá? Essa vem do Brasil, tá? É CRF-250. CRF-250. Ó, não, deixa eu mostrar um detalhe pra vocês que massa. Tá vendo aqui? Os parafusos dos pneus. É que eles andou na neve aí e tal. Então... é, a maioria aqui já tá sem parafuso, né? Mas e eles ainda estão, porque não tiraram, isso é pra andar no gelo e tal. Então, seu Maurício, ó, esse carrão aqui do menino aqui, deixa eu ver, esse aqui é novato na turma, ó. Acho que ele comprou essa moto aqui também zero, na moto zero, pô. KTM, cara, o cara comprou uma moto zero, ó. Esse rapaz aqui também chama Aleph, ele é novo, tô conhecendo ele aqui agora. Olha essa caminhonete aqui, que linda, galera. Essa caminhonete aqui, eu acho que é do irmão do Guilherme. De quem que é essa caminhonete aqui? Isso aqui é novo também na equipe. As motos lá, ó. Gás e uma... acho que é KTM, porra, velho. Olha que caminhonete bonita, bicho. Você tá doido, né? Essa mulher é bonita demais, hein? Caminhonete é zero? Bonita, hein? Você tá louco. Que caminhonete bonita, você tá doido. Show! E aí, então, essa aqui é a caminhonete do Guilherme, acho, do irmão dele. Eu não conheço o irmão dele, vou ver ele aqui hoje a primeira vez. Então é isso aí, você quer vir pro Canadá, você que quer ter uma vida diferente, então eu tô mostrando um pouquinho hoje de lazer aqui, pra vocês verem como que é os carros da galera. É, ó, esse aqui é do Thiagão, ó, Thiagão mecânico, a Dodge Ram, ele tinha uma branca, aí bateram nele, racharam ele no meio, aí o seguro pegou, já pagou ele e ele pegou essa outra caminhonete, muito bonita essa Dodge Ram dele, né? A esposa dele tá ali dentro, a Chantel. Chantel, piloto de cross. Anda muito de moto. E essas são as motos do Thiago e da esposa. Tá vendo? Então hoje aqui são dois casais. Thiago do Marital e a Chantel. Que a moto dela é essa Honda aqui, ó. A moto dela é igual a minha, ó. Bacana a moto dela. Então é isso aí, galera. Deixa eu falar com vocês aqui um pouquinho aqui. Então é isso aí, então deu pra ter uma noção um pouquinho aí, de um lazerzinho, que é o que eu gosto aqui. É claro que tem outros brasileiros aí que tem seus barcos, tem seus jet ski, aqui tem muita água, né, muita coisa que a gente vai estar mostrando aí no verão agora, que eu também quero mostrar um pouco do lazer, mostrar um pouco das coisas aqui que acontece aqui no Canadá, do lado positivo também, né, porque não é só o trabalho, né, que a gente vai mostrar aqui no canal, que a tendência do canal aí, pelo que eu tô vendo, tá crescendo, e aí vem muitas coisas, ah, Gilson, mostra isso, mostra aquilo, e a gente vai mostrar tudo, entendeu? Meu nicho não é construção, não vou mostrar muito assim na construção, nem sei falar muito de construção, mas os meninos aqui, tudo trabalha com construção, acho que eu sou o único caminhoneiro que tá aqui, essa galera todinha que eu filmei pra vocês aqui, ó, pra vocês verem, ó, vou filmar mais um pouquinho, deixa eu virar a câmera, essa galera todinha aqui desses carros aqui, todo mundo, ó, 100% tudo trabalho na construção, beleza? Então é isso aí, galera. Deixa eu falar pra vocês. Então, vou encerrar esse vídeo aqui. Já deu pra mostrar um pouquinho. Acho que eu vou filmar mais alguma coisinha lá na frente. Mas quero deixar um recado pra vocês aqui. Se inscreva no canal, deixe seu like, assine o sininho de notificações. E quero falar pra vocês que nesse sábado agora, que esse vídeo aqui vai pra plataforma terça-feira ou quarta, que sábado que vem agora, depois, se você estiver vendo esse vídeo, não perca, sábado que vem vai ter um podcast com o Rony, lá dos Estados Unidos, cara bruto do caminhão, empresário, tem as carretas dele, também é youtuber aí, tem mais de 100 mil seguidores no canal dele lá, cara forte, muito conhecido lá nos Estados Unidos, e vai estar com a gente lá no podcast ao vivo, semana que vem. Beleza? Então daqui a pouco eu vou estar mostrando, acho que mais um pouquinho ali das estradas. Vou parar ali para tomar um cafezão, vou filmar para vocês verem. E daqui a pouco a gente fala e se despede de vocês. E até o próximo vídeo, beleza? Tchau, obrigado. Chama, arrasta para cima e fala comigo, bebê.
aqui. Eu não ia filmar elas, mas eu vim aqui pedir autorização, porque a gente não pode, né, cara? É muito complicado aqui, ainda mais mulheres, né? Aqui no Canadá, pra vocês entenderem assim, ó. É menino, mulher, cachorro, depois que é homem, viu? E as acham bom, ó o sorriso, ó lá. Então é o seguinte, galera, deixa eu apresentar pra vocês aqui. Isso aqui é a Chantel. Eu tinha passado aqui por trás, você não viu, Chantel? Mas eu tinha falado, Chantel, anda muito de moto aqui. Ela é a esposa do Tiagão, galera, aquele que eu tava falando, que trabalha na carpintaria e também é o mecânico nosso aqui, né? Que ajuda a gente bastante aqui. Chantel, bom dia, como é que você tá? Tá tudo bem? E você, Júlio? Bom demais. A Chantel, galera, vocês veem ela falando assim, vocês vão achar que ela é brasileira, né? Mas, Chantel, você nasceu no Canadá, né? Sim. Mas sua família é? Meu pai é português. Minha mãe também é portuguesa, mas nasceu aqui. Ah, sua mãe nasceu aqui também? Minha mãe nasceu aqui. É mesmo? Ah, é top demais. Ah, pois é, galera, só pra passar é rápido aqui, só pra vocês entenderem quem que é as meninas aqui. Chantel anda de moto com a esposa, é um casal aqui que eu sempre falei, né? É, assim, admiro eles muito, porque foi a primeira, assim, mulher com esposa que eu vim andar e ser firmeza igual ela é, parceira igual o marido. Eu nunca vi de jeito não, viu, Chantel? Parabéns mesmo, tá? Claro. Pode rir, arrasta pra cima e faz o que você quiser, Chantel. Então é isso aí, né, Chantel? Tá bom? É isso, é isso. Ó, então tá, vamos lá. Essa aqui, ó, Ionara. Ionara, ela não gosta muito de mim, não, mas não tô nem não. Eu vou aproveitar que tá perto da Chantel, ela deixou eu gravar ela, você entendeu? Bom dia, Ionara, tudo aí, bem? Gente, bom dia. Ó, Ionara é esposa do Aleph. O Aleph é aquele menino que falou da tape lá e tal, que eu entrei dentro da caminhonete deles, eu entrei dentro do seu carro, você não viu? Tá sabendo agora. Mostra a caminhonetona bonita. É porque eu tô falando pra galera, assim, é esse vídeo aqui, o que, que é o propósito? Ir pra lá no meu canal lá pra galera saber que a gente também vive aqui, né? Realiza sonhos, né? Todo mundo tem seu carro bacana, suas motos, que talvez no Brasil, pra gente que é trabalhador, seria impossível, né? Né? Então, assim, pra entender que o Canadá é bacana, né? Você gosta daqui do Canadá, ou não? Sim, gosto. É, gosta mesmo, né? Você é uma que gosta mesmo, né? Às vezes que a gente falou, poucas vezes, você sempre demonstrou muito amor por aqui já, né? Você gosta, né? Gosto. E agora você tá nas trilhas também, né, Leonardo? O que você tá achando? Tá gostando? Tô gostando. É? Tô gostando muito, a galera tá curtidinha. Então é isso aí, galera. Vamos acelerar que o povo tá querendo ir embora. É muito bacana, cara. Vocês não têm noção. Tanto que esse grupo nosso aqui é unido, apesar de vez em quando ter uns riscos. E eu ponho pra derreter lá, eles me enchem o saco, eu saio, grito com eles me xinguei, mas é assim que movimenta, né, Chantel? É isso mesmo. Chantel é amigona minha, galera. Chantel, você é minha fã no motocross, né? Sou eu sou demais. Bom ou sou? Nossa! A gente é tipo competição, sabe? Eu olho pro Gil, eu falo, eu tenho que melhorar, eu tenho que passar esse homem. Nossa senhora, e ela passa mesmo, e ela passa por cima. Passa aí vergonha. Tchau, meninas, obrigado a vocês, viu? Tchau. Então é isso, galera. Então você viu um pouquinho das meninas aqui, do Canadá aqui, trabalhadoras, que estão junto com seus esposos aí direto. Agora são parceiras na trilha. E é isso aí. Daqui a pouco a gente tá lá na trilha, vou mostrar um pouquinho. Selva, fala comigo, bebê. 2000 anos depois. E aí, galera, beleza? Galera, então eu tô aqui, tamo indo pra trilha, né? Vou despedir de vocês, só dar um tchau aqui. Mas vim aqui pensando aqui, né? Nós estamos aqui, um comboio aqui de brasileiro. Acho que nós somos quase 8 carros. Eu tô olhando pra trás, tem carro na frente. Aí eu tô analisando, né? Eu, graças a Deus, sempre trabalhei. Deixa eu baixar o som aqui, desculpa. Tive a oportunidade de ter uma moto cross aí no Brasil, na época que eu ganhei um dinheirinho, uma caminhonete boa, mas aí quebrei, todo mundo já sabe minha história. E vim pensando aqui, né? Como brasileiro, como o amor que eu tenho pelo meu Brasil, né? Nunca vou deixar de amar. É interessante isso, mas o mundo é muito grande mesmo, né? Tem muitas oportunidades, né? Tem que sair mesmo da zona de conforto, tem que. O medo ele tem que existir. Mas o medo ele não pode te bloquear de realizar sonho não, galera. Isso é só uma dica. Por que que eu tô falando isso? Porque eu escuto muito, ah, eu tenho medo, ah, eu vou sair. Cara, é uma batalha, não é fácil. Porém, na hora que você vê assim, alguns resultados, por exemplo, ó. Mostra, deixa eu virar de novo. Mas vocês estão vendo lá, né? Aquela moto lá na frente, lá, né? Por exemplo, que ela é o Aleph, mas a esposa, dois casal, um menino novo, né? Ah, o cara tá numa caminhonete de 300 pau, só de moto ali no Brasil, aquelas duas motos ali, ó. Eu calculo que tem 160 mil reais de moto ali. Eu tô falando em real, né, no Brasil, né? Quem tem isso aí? Rico. Talvez até acima de rico hoje pra andar nesse patamar, né? Então, o que que eu quero dizer com isso? Quero dizer que os sonhos da gente não pode ter limite, a gente não pode depender de um sistema de política, o que quer que seja, do Brasil.
Brasil que é maravilhoso, mas de oportunidades poucas, né? Então, assim, quero deixar um recado. Você que tem um sonho, tem vontade, se organize, se prepare. Não estou falando para você vender tudo, largar tudo e vir na loucura, não. Se organize, se prepare, faz as coisas dentro da lei, dentro das normas migratórias canadenses. Faz acontecer, que vale a pena, sim, viu? A gente parar e pensar, e para quem quer um estilo de vida diferente em todos os aspectos, né? O Canadá é um país mesmo maravilhoso, mesmo de oportunidades, beleza? Então é isso aí, galera. Obrigado a todo mundo. Fique com Deus. Deixa seu like, se inscreve no meu canal, compartilha esse vídeo. E sábado que vem, um grande podcast, super podcast com o Rony R. Fry. Beleza? Obrigado, fica com Deus. Muito obrigado por tudo novamente. Tamo junto, galera, e até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Fala comigo, bebê.